Cheguei em Uberlândia e vou mostrar o hotel para você. Aqui é onde você faz cocô e aqui é onde você limpa o popô. E com aquilo ali, você remove o cocô. Aqui você toma banho e aqui tem uma pedra para quando você cansa de tomar banho, aí senta. Eu acho que o país não tem. Deve ser, né? Aqui um coisa de consulta de depressão. E aqui você pode fazer seu pedido no home service e quem vem entregar é Pedro Álvares Cabral. Esse telefone aqui só Pedro Álvares Cabral para atender, né? O povo tirava selfie, né? Antigamente. Consegue entender? E aqui é onde você deita para você dormir, né? Onde você. Vou mostrar para vocês como é. Tutorial. É daqui a pouco, em Uberlândia. É hoje às 21 horas, aqui em Uberlândia. Minas Gerais. Arena Sabiazinho. Quer comprar ingresso? Arrasta para cima a tela. Uberlândia. Vai ser aqui, ó. Arena Sabiazinho. Nosso empresário, hein? É hoje, Uberlândia. Olha o W, hein? Faz o W. Ó. Vai ser aqui, ó. Que coisa linda. 3 horas da tarde abre a venda aqui na bilheteria, aqui da Arena Sabiazinha. Se você quiser comprar aqui, já ter seu ingresso em mãos, pode vir comprar. E eu tô todo garotinho, ó, com esse cabelinho, todo menininho, todo fortinho, todo bonitinho. Só o filezinho pra minha mulherzinha Luísa Sonzinha, né? Né? Né, amor, né? Tá bom. Bora, galera de Uberlândia! Ai, meu Deus, isso aqui vai ficar muito lindo hoje. Olha o W ali. Tá faltando ali ainda um. Ali, ó. Um pedaço do W. Galera de Uberlândia, muito obrigado pelo carinho. Fiquei sabendo que só quem fez nesse local assim show foi Roberto Carlos e outra pessoa foi eu. Tô muito feliz. A próxima stories aqui é a foto do show. Olha. Muito obrigado. Amanhã tem Contagem em Minas Gerais. Depois de amanhã tem Juiz de Fora. Muito obrigado a todos vocês. Hoje eu acho que eu tirei o máximo de foto da minha vida. Tirei umas. Sei nem quantas fotos eu tirei, meu Deus, mas foi muito. Só tenho a agradecer a todos vocês, tá? E a Deus e tudo mais. Vou dormir agora.